De volta para falar de economia. O desemprego ainda está em alta em todo o país e os brasileiros estão tendo que se virar nos 30 para conseguir um dinheirinho, né? E olha, muita gente está recorrendo à atividade de freelancer, que, segundo uma pesquisa, cresceu quase 200% no país só no ano passado. E aqui na região, essa realidade não é diferente, viu? Foi nos últimos meses que o desemprego pegou de surpresa mais de 14 milhões de brasileiros, cenário em que o Daniel está inserido. O designer gráfico perdeu o emprego há algum tempo e desde então só está conseguindo se manter por causa do trabalho como freelancer. Todas as vezes que eu tive esse esse problema do desemprego, o freelance foi o que me acomodou, foi o que me deu uma renda para poder é, seguir em frente aí com esse meu trabalho de design. Só no ano passado esse tipo de atividade cresceu quase 200% no país, segundo a maior plataforma de trabalho freelancer da América Latina. Opção para quem estava desempregado igual a ele, e também para quem buscava soluções para complementar a renda, que foi o que aconteceu com o Kaique. Faz bastante diferença. Eu consegui reorganizar as minhas contas, porque eu estava acabando ficando muito dependente de cartão de crédito, porque o dinheiro não estava dando para o mês todo, né? Então eu consegui reorganizar as minhas contas, deixar o cartão de crédito um pouquinho de lado e ter sempre dinheiro na mão, né, para às vezes abastecer uma emergência, alguma coisa assim, sempre ter um dinheiro. Ele tem apenas 22 anos, mas pega forte no batente. E ainda de acordo com a pesquisa, o número de profissionais menores de 30 anos que atuam como freelancers é grande, 35% mas, mesmo a atividade de freelancer sendo uma boa alternativa, o ideal é não deixar de buscar novas oportunidades. Por isso, os especialistas indicam se especializar sempre para conseguir uma colocação estável no mercado de trabalho. O estudo mostra também que os freelas estão seguindo essas orientações investindo em mais conhecimento. 41% dos profissionais estudam atualmente. É muito comum, inclusive, a pessoa que fez vários bicos, trabalhos temporários, frila, acabar sendo efetivado nessa empresa, se ele estiver disponível no mercado. Então se ele começar uma atividade como bico ou como frila. E ele for se qualificando dentro dessa atividade, ele vai elevando cada vez mais as chances de se efetivar. E lógico, é muito mais confortável quem tem um emprego fixo, né? É efetivo e tem garantido o seu ganho todo mês.